戦闘配置。Boa sorte a todos. Muito agradecido. Muito obrigado. Boa sorte a todos. Obrigado. Força inimiga avistada do horizonte. Nós fomos detectados. As estações, concentrem fogo naquele alvo. Nós fomos detectados. Boa sorte e navegue bem. Obrigado. Concentre fogo no alvo designado. Para eles. Bom jogo a todos. Todas as estações precisando de disparo de suporte. Eu estou agradecido. Preciso de dados de inteligência. Vamos dar trabalho para eles. Companheiro, eu preciso do seu suporte. Muito agradecido. Obrigado.
É assim que se faz. Todas as estações, concentrem fogo naquele alvo. Posição do alvo. Obrigado. Caça. Todas as estações precisando de disparo de suporte. Torpedos a bom bordo. Boa sorte a todos. Torpedos atrás. Eu estou agradecido. Sorte a todos! Caça retornando ao navio. Vamos dar trabalho para eles. Companheiro, eu preciso do seu suporte. Preciso de dados de inteligência. Concentre fogo no navio inimigo. Torpedos à frente! Torpedos a bom bordo! A batalha ter... Thank you.
Concentre fogo no navio inimigo. O inimigo está prestes a vencer. Do inimigo afundado! É assim que se faz! Torpedos a bom bordo! Torpedos a bom bordo. Todas as estações precisando de disparos. Você é a nossa última esperança! Torpedeiro inimigo naufragado! É assim que se faz. Concentre fogo no navio inimigo. Boa sorte e navegue bem. Problema resolvido, senhor.